Oi, gente, tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez é um tipo de vídeo que eu sei que vocês amam, que é vídeo de brechó. Então, hoje a gente foi num brechó super maravilhoso, perto do metrô Santana, na Zona Norte de São Paulo. Tá? Vou deixar todas as informações bonitinhas aqui embaixo para vocês. E também no vídeo vai aparecer aí os horários que eles funcionam e tudo mais, tá? Então é isso, bora acompanhar nosso vídeo, foi muito bom. Acreditem, assistem. Vou deixar também aqui meu TikTok, meu Instagram, para vocês poderem me seguir lá, porque também temos vídeos por lá, tá bom? Então é isso, um beijo para vocês e bora aproveitar o vídeo. Esta, gente, é a fachada do bazar, tá? Chama Bazar de Santana. A entrada fica pela Avenida Cruzeiro do Sul, 3231. Gente, é ao lado do metrô, não tem erro. Aí tá vendo a Cruzeiro do Sul e aí do lado direito é o metrô. Então, muito fácil acesso. Então, tá aí o Bazar de Santana, tá? Então, é esse cômodo. As peças, gente, são muito bem separadas. Então, é tudo bem organizado, com peças boas, peças cheirosas, peças em ótimo estado, como vocês vão ver. Essa daí, gente, é uma calça que agora eu tô vendo que é masculina, tá? Então, dá pra perceber que é masculina, mas tem gente que dá pra. Tem gente que gosta, tem mulher que gosta de usar calças masculinas e fica super legal. Tem essa pantalona super linda também na cor laranja, então ela é bem bonita. Tem essa também que é outra calça masculina também, em ótimo estado. Parece aquele sarja, né? Muito bonito. Eu gosto bastante tipo de calças assim. Então, essas calças são muito bonitas, né, gente? Eu, pelo menos, gosto muito dessa lavagem dela e super bem conservada, como eu falei pra vocês. Olha essa calça, gente, feminina, super linda. Parece até alfaiataria, não é alfaiataria, mas parece, né? Ela é mais soltinha, mais social, ótimo para você ir ao trabalho, tá? Essa também é uma calça, assim, aparentemente, né, gente? Não tem como a gente saber se é realmente masculina ou feminina, mas a gente vai chutando aí, né? Aparentemente é masculina, então. Em ótimo estado, tem homem que ama calça assim. E também tá ótima, gente. E os valores, gente, eles variam de 5, 10, 15, 20. Depende da peça, tá bom? Então é só aí depois da triagem que dá pra você saber o valor da peça. Gente, olha essa calça, coisa linda. Tinha acabado de chegar, elas estavam colocando na arara. A minha irmã até chegou a provar, né, essa calça, mas não ficou bom nela. Mas, gente, lindíssima e super bem conservada. Essa também tinha acabado de chegar, super linda também, super estilosa. Então, a gente gostou bastante, mas infelizmente não ficou bom. Olha essa, gente, olha que linda essa calça. Perfeita, gente, tava R$ 15, se eu não me engano, R$ 15. Muito, muito barata. Não tem, né, como eu falei pra vocês, não tem valor na peça. Então, as peças são passadas, né, por uma triagem, elas vão avaliando e aí vão dando o valor da peça. Mas, gente, é coisa de 5, 10, 15, 7, 8, enfim. Não é caro, tá, gente? É super barato. Essa camisa aí, por exemplo, rosa, linda demais. Essa, ela é um pouquinho mais transparente, então é interessante você colocar com uma peça por baixo. Tem essa que é tipo um croppedzinho, mais brilhosa, mais cheia de glitter, enfim. Peças assim, gente, não tem mais aquela exigência de você ter que usar de noite. Não precisa. Hoje em dia, brilho, prata, dourado, você pode usar em qualquer aí momento do dia, tá? Não tem mais essa regra, vamos dizer assim, né? Olha essa, gente, também outra camisa branca, bem bonita, bem conservada. Gente, poucas peças a gente viu que tinha mancha ou algum rasguinho. Rasgo a gente não viu, rasgada a gente não viu nenhuma peça. Agora, peças com manchinhas e tal, a gente já viu. Peças assim, gente, olha que lindinho, um pouquinho mais delicada pra você colocar ela e depois colocar um blazer, fica legal. Essa é blusa básica, preta. Eu achei que até que era um vestido, mas não, é uma blusa mais grandona. Então, pra quem quer colocar com short jeans, por exemplo, fica legal. Olha esse crop, gente, que coisa mais delicadinha, lindinho. Ele é transparente, então, teria que colocar com top por baixo ou com aquele sutiã rendado, sabe? Lindo demais. Essa camisa parece poá, mas não é poá, né? É uns detalhes que ela tem mesmo, também transparente. Tem esse detalhe aqui que parece um babado nessa camisa, então, muito lindo também. Essa, gente, que é uma. Essas blusinhas básicas da Marisa, inclusive, são ótimas, gente, assim. Principalmente agora que vai chegar o frio, é ótimo blusinha assim para você colocar aí
como uma segunda peça, né? Tem essa também, que é uma camisa super linda, super trabalhada aí para você fazer um look pro trabalho, um look mais sério, né? Muito linda. Aí tem também essa blusa que parece de academia, que também é muito lindo. Eu, para mim, né, é de academia, parece de academia, mas para quem pode usar em casa também, enfim. Tem essas xadrez agora que vai chegar essa época, gente, festa junina. Essas blusas, né, essas camisas xadrez, elas saem muito, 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 muito. Agora eu vou fazer meio que um geral aí para vocês verem um pouco de tudo, sem ser peça por peça, né? Então tem blusinha, tem t-shirt, tem camisa mais básica, tem camisa mais trabalhada. Tem essa t-shirt que tem essa imagem aí, né? Na parte da frente dela. Tem essa camisa preta que tem um tecidinho mais fresquinho. Tem esses casaquinhos, gente, que particularmente assim eu não gosto, mas tem gente que gosta, então por isso que eu mostro também. Camisas, muitas camisas, blusinhas de manga comprida. Essa eu vou mostrar pra vocês mais de perto, porque eu gostei. Essa é uma cacharelzinha cinza, né? Um cinza mais claro. Mas ela é ótima, a gente precisa colocar ela e colocar, sei lá, uma blusa, um blazer por cima. Fica top. Tem essa blusinha que minha irmã adorou, que ela é mais abertinha, né, nas mangas, mas ela é uma gracinha mesmo. O ruim é você colocar ela e colocar alguma coisa por cima, porque a manga, como ela é aberta, acaba ficando aquele volume, né, de tecido. Então temos aí muitas camisetas, tem camisa social, tem essa linda azul, gente, linda, muito linda. Vou mostrar para vocês, ó, tamanho 42, e tem também bastante peça em tamanho grande, tá? Então é muito bom. Caso vocês forem, gente, nesse bazar, vocês falem que foi através do meu canal, porque ajuda, né, gente, na divulgação e tudo mais. Então, não se esqueçam, fala o que você viu aqui no meu canal, tá bom? Então, vocês vão me ajudar muito fazendo isso. Tem essa, gente, parece um pijaminha. Parecia a parte de cima de um pijama, né? O que parecia. Tinha essa blusa também de manga comprida. Essa, gente, eu peguei porque, não sei, eu vi potencial nela. E aí, eu peguei e resolvi aí provar, mas eu vi potencial nela. Ela é branca, tem esses detalhes aí em vermelho. Esse conjunto, gente, olha esse conjunto, que babado, gente, nessa cor laranja, bem laranjão, né, um laranjão mais escuro. Tinha também a calça, tava no cabide, mas, gente, era GG. Perfeito, olha esse conjunto super conservado, fiquei em choque, minha irmã ficou, ó, top, arrasou. Tem também essa, gente, que o tecidinho dela por baixo, olha, gente, ele é bem fofinho. Parece que ele é mais quentinho, né? Parece que ele tem mais esse forrinho aí. Então, ela é uma blusinha mais quente. Não dá pra você usar muito em época de calor. Olha essa, gente, basiquinha. Nem consegui ver o tamanho aí pra vocês, mas vocês tiram, vocês pausam o vídeo pra ver. Mas ela é branquinha, tá vendo? Bem delicadinha. Olha esse body, gente, da marca Fama. Olha esse body, gente. Todo no tricôzinho, no crochêzinho. Todo um detalhezinho, achei a coisinha mais linda. Minha irmã falou assim que é perfeito pra praia. Olha essa blusinha delicadinha, gente. Olha que linda. Minha irmã adorou também. Amei, achei ela bem delicadinha e fofa. Tem esse também, essa camisa, né? Uma camisa de manga manga curta, né? Ele não tem sido mais fresquinho, mais molinho. Então, dá pra usar no calor, né? Acho que é Tinha esquecido. mais. Dá pra você Beluga. usar no calor do que no frio, né, gente? Porque é de manga curta, então fica ruim. Tem também essa blusinha, que ela é toda vazadinha, então também é outra blusinha que você vai ter que usar com alguma coisa por baixo, senão vai acabar aparecendo mais do que deveria, né? Então é bom colocar uma coisa aí por baixo. Camisa vermelha, tem esse detalhe aqui na parte do tórax, né? Então bem bonitinha, fresquinha, por mais seja de manga comprida, aparentemente é fresquinha, ela é abertinha, né? Essa blusinha, gente, ela tem um tecido bem assim estranho, sabe? Parece tecido de forro de vestido. Parece que ele é mais grosso, né? Enfim, não sei se eu gostei. Tô apenas mostrando aí pra vocês. Não sei se eu gostei muito. Tem também essa blusinha que ela parece mais cropped, que ela tem esse elástico, né? Que dá aquela cinturada, né? Então ela é mais, ó, também mais soltinha, de manga curtinha. Nessa cor azul, né? Um azul mais petróleo, talvez. Tem também casaco, gente. Muito casaco. Sempre em brechó, em bazar. Tem muito disso, né? De blusas,
de casacos, de blazers, enfim. Gente, outra coisa, se vocês não me seguiram ainda nas minhas redes vizinhas, não se esqueçam de ir lá no Instagram, no TikTok, tudo é eu, Tainá Cardoso. Qualquer rede aí, é só você colocar na pesquisa eu, Tainá Cardoso, que vocês vão me encontrar. Então me sigam lá, porque tem muitos conteúdos por lá também, tá bom? Temos a blusa aí, ela é de gola alta, né? Ela tem um forro, um super forro, então ela é bem quentinha. Dá pra você colocar uma leg por baixo, colocar ela, fica legal. Tem essa cacharel, gente, na cor vermelha, bem vermelhão. Tem esse casaquinho lindo, gente. Olha que lindinho esse parece um cardigan, né? Uma gracinha. Essa blusa eu fiquei apaixonada. Eu fiquei apaixonada, muito linda. Tem essa marca em marrom, bolsa em marrom, em corozinho assim. Eu acho que eu tava só com alguns defeitinhos de manchinha, mas assim, nada aparente, sabe? Essa blusinha é super linda, que parece que ela fica de ombro a ombro, né? Que tem esse elástico nela, mas tem como você usar no tamanho normal também. Bolsas, gente, tinha essa opção. Gente, eu amei essa bolsinha, só que eu achei que ela tava muito abatidinha, mas gente, olha que lindinha, muito bonitinha. Tem essa assim que parece mais uma malinha, bem vintage, né, gente? Geralmente você encontra muita coisa vintage em bazar, em brechó, enfim. Então, nesse também tinha essas bolsas um pouquinho mais antigas, né? Tem essa blusinha da Zara, detalhe da Zara. Olha isso, gente. Ela tava um pouquinho abatidinha também, não sei se é o modelo dela que é assim, né? O tecido dela que é assim. Mas parece que ela tá meio abatidinha, né? E temos aí também macacão, gente. Olha esse macacão comprido, branco. Ele, na verdade, não é um branco, né? Ele é mais um off-white, né? Que fala, né? Aquele brancão, né? É um branquinho mais escuro. Então, ele tinha botões assim, não tinha mangas. Olha esse vestido, gente, verde. Estava lindo. Super conservado, parecia novo. Olha como tava lindinho esse. Ele também, não sei se ele é midi, não sei se ele fica midi ou se ele fica compridão mesmo, tá? Macacão azul também, bem conservado, né? Acho que ele tem, tipo, zíper, né, pra fechar. Macacão. Macacão não, gente. Isso é tipo um. É um macacãozinho, né? Um macacãozinho curtinho, assim, preto com botões, cinto, enfim. Tem também esse outro que tava com etiqueta, gente. Detalhe, etiqueta. Ele era um vestidinho. Ou era um macacão? Será que eu vou mostrar aí? Não lembro se eu mostro. Ele tem esse detalhe aí, bonitinho. É um macacão, gente. É um macacão. Parece um vestido, mas um macacãozinho. Temos também este vestido branco, tamanho 40, viu, amigas? 40. E ele dá pra você fazer, na verdade, de blusinha. Não sei se vai ficar bom como vestido, mas acho que com blusinha fica mais elegante, talvez, né? Mas ele não também não tem manga, ele é meio regatinha também. Outra coisa super interessante que eu achei lá, gente, parece é um sharpe, chale, tipo, que você coloca só assim, só encaixa assim no pescoço, e ele fica solto assim. Eu só quis mostrar mesmo que eu achei muito diferente, fazia muito tempo que eu não encontrava um desse. Olha esse conjunto, gente, verde, novinho, olha isso, gente. Muito bonitinho, e ele fica lindo, viu, gente, com teninhos branco, ele vinha com a calça bonitinho. Com detalhes assim na lateral dela. Show de bola, gente. Super gostei. Outro conjunto, esse moletom. Vai chegar agora o frio, minha amiga. Tu pega um desse, vai lá fazer tua caminhada. Super lindinho, tá vendo? Super conservado. Tava show, gente. Tava show mesmo. Temos também esse body. É um body, vamos ver se é um bodyzinho. É um bodyzinho, tá vendo? Verde musgo, né? Parece um verde musgo. Com esse detalhe aqui, né? No pescoço, né? Que ele agarra aqui no pescoço. Então, também, outra peça assim, ó. Check, sabe? Agora, eu tô passando pra vocês no modo mais rapidinho. Pra vocês verem um pouquinho de tudo. Porque, gente, é muita peça pra mostrar uma por uma. Então, não tem condições. Então, por isso que eu tô passando aí pra vocês um pouquinho mais rápido. Sem muitos detalhes. Algumas eu pego, né? Pra mostrar pra vocês detalhes assim, bonitinho. Mas tem alguns que eu vou passando aí pra vocês verem. Um pouco de tudo que tem aí no bazar, tá? Então, temos aí muitos tamanhos, muitas variedades, de vários gostos. Então, gente, bazar, brechó, você encontra de tudo. Então, é quase impossível você ir num bazar, no brechó, e você não gostar de alguma coisa, porque é uma mistura de estilos, né? Não é só um estilo, é um pouco de tudo. E nesse bazar também tinha, gente, essa super mesona aí, que tinha essas peças tudo junto, né?
Eu acho, tá, gente, que essas peças ficam assim no centro, são um pouquinho mais baratas, né? É, então eles acabam deixando aí exposto, enfim. Essa camisola, gente, amei. Eu amo, tem muita camisola linda, gente, em bazar. E olha essa, bem fresquinha e bem sexy também. Show de bola, hein? Olha esse short, gente, jeans, um pouquinho mais curto. Então essa é para as amigas que gostam de shortinho jeans, um pouquinho mais curtinho. Tinha essa opção também, né? Uma lavagem mais escura, aquela outra, uma lavagem um pouquinho mais clara. E aí também temos aí nessa pilha, né? Essa blusinha é laranjinha, que ela parece mais ser de ombro a ombro, né? Então esse laranjinha mais escuro. Tinha esse cropidinho, gente, de margaridas, margaridas, parece margaridas. É um croppedzinho também. Aí tô mostrando um pouquinho mais rápido também pra vocês verem um pouquinho de tudo que tem lá. Muito short, short in jeans. Olha esse que lindo. Parece aqueles clochá. É clochá que fala? Parece, né, gente? Parece aquele estilo clochazinho bonitinho. Temos aí calças jeans, gente. Muita calça jeans, assim, ó. Um mar de calça jeans. Olha essa, gente. Linda. Gente, essas blusinhas assim, básica. É o que dá o tchan em um look, tá? É só um adendo aí pra vocês. E agora eu vou mostrar pra vocês algumas peças masculinas, tá? Então, amigos que também me assistem, você que compra pro seu marido, pro seu namorado, pro seu noivo, também tem peças aí pra parte masculina, tá? Muita blusa polo, muita blusa de manga comprida. Eu tô aí falando com a minha irmã pra ver se ela tá gravando, tá? Não reparem. Mas temos aí, gente, blusas com etiqueta, camisas com etiqueta, tá? Então, novinha, nunca usou, né? Porque tem etiqueta ainda. Então, camisas, polos, essas camisas, gente, de manga curta, é o que mais tem, né? Em brechó. Olha essa pro frio, que linda, gente. Você usando com a calça certa, seu marido, seu noivo, usando com a calça certa, fica lindo. Eu já mostrei, né, as calças jeans, e agora são as camisas, né? Blusas, enfim. Olha essa, gente, que linda, super conservada, gente, olha isso. E de marca, tá? E de marca, detalhe, de marca. Temos como um bom bazar, né, brechó, temos aí o quê? Coisas para casa, sapatos, chinelos, tênis. Olha esse tênis da Adidas, gente, olha isso. Acho que depois elas dão um cardaço, né? Não sei, ou você compra o cardaço à parte também. Mas, gente, pelo solado dele... Não sei se elas limparam, deve ter limpado um pouco também para não ficar sujo, né? Para não sujar outros Então é sapatos, isso, mas tava meninas. super Espero muito que tenham conservado. gostado. Um beijo no coração de vocês. E é isso. Beijo!